Observação. do animal. Certo. Aqui é um cachorro. O nome de minha avó deu pra minha cachorra foi Bolinha. Bolinha. Ela é Certo. pequena. Ela mora na casa da minha avó. Ela tá velhinha já. Ela é branca e preta. Ela vive na terra. Ela come ração. Ela toma banho e carinho. E ela anda, pula, nada, corre, sobe em móveis e rola. Certo. O que é que você lembra mostra a Sofia a foto? Ela tá velhinha já, é Sofia? Ela tem 10 anos. 10 anos? Olha só. E aí, Sofia, o que é que você lembra assim? Que a Bolinha é o nome dela? O que é que você lembra assim de alguma história que a Bolinha, que aconteceu quando você estava lá e a Bolinha fez? Alguma coisa que ela fez que você lembra que foi engraçado ou que foi interessante quando você estava observando ela? Foi quando a minha mãe mandou ela rolar e ela fazia tudo que minha mãe mandava e eu tava lá. Ah, sim. Mas isso agora ou quando ela era pequenininha só? Ela tinha 10 anos. Ela ainda faz isso? Não Faz mais não, né? naquele dia. É só quando ela era mais novinha, né? Era. Mais alguma coisa? Não? Palmas pra Sofia, minha gente.